projeto de pesquisa nasce de uma parceria histórica entre o IRD e a FUNSEMI. E o nosso objetivo com essa pesquisa é ampliar a capacidade de monitoramento de reservatórios hídricos do estado de Ceará. Esse projeto ele nasce de uma importante demanda do estado e da sociedade. Uma vez que o estado está inserido no semiárido, ele tem naturalmente suas reservas hídricas escassas. Para mim é uma grande satisfação fazer parte desse projeto. Eu vou estar me inserindo dentro de um cenário internacional de colaboração de pesquisas e também vou estar contribuindo diretamente na produção de conhecimento de ponta e de extrema importância para o estado do Ceará. Só tenho a agradecer ao IRD e à FUNSEMI por todo o apoio logístico e por estar proporcionando essa grande oportunidade em minha vida. Parte do meu doutorado eu realizei em parceria com o IRD e com a Universidade de Toulouse. A parceria sempre foi nesses dois lados. Eu tinha, por um lado, aprender com o IRD, com esses parceiros, e, por outro lado, desenvolver junto. Estudar recurso hídrico hoje em dia é fundamental. É, não é à toa que é um dos objetivos do desenvolvimento sustentável. Aí que entra essa, toda essa parceria que eu tenho tido com o IRD, e que o IRD tem uma grande expertise. Como realizar monitoramento de recursos hídricos a partir de satélites, especialmente para regiões com carência de dados, como é o Brasil e tantas outras regiões tropicais. A minha formação enquanto cientista se consolidou muito pela parceria com o IRD. Aprendi muito, colaborei muito e espero continuar colaborando bastante com o IRD. A minha história com o IRD, ela já data alguns anos e atualmente eu sou uma das coordenadoras do LMI Tapioca. O LMI, na verdade, a ideia é que ela seja uma rede de pesquisadores. Ele visa a compreensão do ambiente marinho de uma maneira geral. O IRD ele foi muito importante em propiciar esse conhecimento dessas novas tecnologias. Também através de laboratórios que foram equipados e preparados para poder utilizar e replicar essas metodologias. Que se fortaleça cada vez mais para formar um centro de excelência de ciências marinhas na região norte e nordeste do Brasil. Eu me chamo Ellen Gurgel, sou professora do Departamento de Geografia da Universidade de Brasília, coordeno o Laboratório de Geografia do Ambiente e Saúde, chamado LAGAS, e também o LMI Sentinela, que é um laboratório misto internacional, uma parceria entre o IRD, a Fiocruz e a UNB. E a gente trabalha sobre as questões de monitoramento e vigilância de doenças vetoriais relacionadas com o meio ambiente. O IRD ele traz essa perspectiva de outros lugares, com outras culturas, com outras desigualdades, com outras dinâmicas. Então, isso com certeza contribui muito para a formação dos estudantes no Brasil. Que a gente continue aí reforçar as parcerias para um mundo melhor no futuro.